Olá, turma, Cid Projeto por aqui. Tudo bem com vocês? Espero que esteja tudo bem e vocês estejam aí fazendo altos projetos aí comigo, pessoal, no meu canal, tá ok? Muito bem, pessoal, o que nós vamos fazer aqui hoje? Hoje eu vim aqui mostrar para vocês aí um amplificador que eu bolei com o circuito integrado regulador de TVs antiga. Eu acredito que seja inédito aí no canal. Né? Vocês não vão encontrar em nenhum outro canal um amplificador como esse daqui que eu estou mostrando para vocês. Eu acredito que sim, não tem. Eu pesquisei por aí, não encontrei. Então o meu está sendo exclusivo aí em primeira mão para vocês. Estou usando aí quatro transistores STR 5103 como amplificador, tá bom? Tem mais vídeos sobre esse componente aí antigo que é usado nas fontes de TV antiga. É só vocês procurarem no meu canal, tá bom? Mas muito bem, vamos falar desse daqui, né? Vamos falar desse transistor aqui. É um transistor muito legal, transistor que é bem potente para se fazer amplificadores, tá bom? Bom, vamos dar uma olhada ali no transistor. Vou aproximar a câmera ali. Gente, eu vou ligar para vocês. Em seguida, vocês vão ver o esquema elétrico dele, tá bom? Mas fazem com bastante atenção. Por quê? Para não queimar os alto-falantes de vocês. Tá ok? Então eu vou pegar aqui um lápis. Aqui, ó, quatro transistores. São quatro, na verdade, são quatro reguladores. Qual deles? Eu amputei duas pernas deles e são cinco pernas, né? Eu amputei duas e deixei três perninhas. E nessas três perninhas tem dois transistores ligados. Dentro desse involucro desse regulador STR5103, tá bom? Então, ele na verdade não é um transistor, não era um transistor, agora passou a ser, porque eu cortei os seus terminais, estou usando o transistor embutido dentro dele para se fazer amplificadores, tá bom? Então, eu estou usando aqui, ó, estou usando 9 resistor, né? E a gente vai ver no esquema elétrico direitinho. Estou usando um capacitor de 1500 microfarads por 25 volts. Estou usando também um tipo 47 ali, pessoal. Tipo 47, esse joguinho de luz aqui, o que eu coloquei aqui para dar uma incrementadinha a mais, tá bom? Vamos dar uma ligadinha para vocês verem. Em seguida eu mostro o esquema elétrico para vocês, tá bom? Então vamos lá. Vou ligar o meu radinho aqui. Pra gente ver aí o som, tá? Tá ligado, né? Vou dar uma afastada aqui, tá ok? Agora eu vou dar um. Aqui tá a fonte, o negativo da fonte. O positivo, pessoal, já está ligado. Deixa eu abaixar para vocês verem aqui, ó. Olha lá, tá vendo lá? Já está ligado. Então só falta a gente ligar. Pera aí. Enfim, só falta nós ligarmos esse daqui, ó. Então vamos lá. Prontinho. Agora vamos aumentar o volume, né? Aqui o volume. Aí, ó, eu apaguei a luz aí para vocês verem. Realmente dá um som muito legal mesmo, entendeu? Tô abaixando o volume, vou aumentar, né? Tô baixando o volume, aumentando. Acendi a luz, vou colocar ali para vocês verem, pessoal, o outro radinho que eu tenho, tá bom? Deixa eu dar uma ajeitada na câmera aqui direitinho. Aí pronto. Deixa eu ligar aqui o outro radinho, tá bom? Na verdade é um gravadorzinho, né? Eu falo radinho, mas é um gravadorzinho. Vamos dar uma ligada nele aqui, ó. Esse daqui, ó. Vamos ligar ele aqui. Pronto. Desligar esse daqui que tá aqui piscando, tá vendo? Olha lá.
Desligar ele. O celular, pessoal, o celular fica show de bola, viu? Pra celular, se eu falar pra você, fica show. Vou ligar, pessoal, ó. Tá ligado. Eu não mudo, vou mudando aqui a música. Baixar o volume aqui. Tá ok, pessoal? Tá aí, ó. Muito legal. Não é difícil de montar, mas também não é muito fácil. Uma pessoa que está começando na eletrônica, ele vai ter um pouquinho de trabalho para montar esse projeto aqui. Ok? Tá bom, pessoal? Tá aí. Vou desligar aqui e em seguida a gente já vai ver o esquema elétrico, tá bom? Lá, desligar aqui o nosso radinho também, né? Pronto, prontinho. Agora vamos ver aqui, pessoal, o esquema elétrico dele. Tá aqui o esquema elétrico. O esquema elétrico dele tá aqui, pessoal. Aí, ó, pausem aí, podem montar aí que vocês vão realmente gostar. Ó. Tá aqui o chip 47 e os 4 transistores. Resistor, o primeiro resistor aqui, pessoal, é de 0,68R, esse também é 68R, esse é de 68R, esse é de 1R, esse é de 1R, esse é de 1R, ok? Aqui nós temos um de 9R1, tá bom? Aqui o capacitor, pessoal, o capacitor aqui é de 1.500 microfarads por 25 V, potência que estou usando é de 10K, tá bom? Dois alto-falantes, cabinho P2 aqui, ó, tá ok? Certinho, estamos usando uma bobina, se eu não me engano tem 5 V a cada lado, 6 V a cada lado aqui, tá bom? Tá aí, pessoal, certo? Pausem aí e boa sorte aí, pessoal, tá ok? Pessoal, continua me ajudando no canal, continua se inscrevendo no canal, colocando joinha, comentário. Isso vai me incentivar a postar mais vídeos para vocês aí. Tá ok, pessoal? Me ajudem aí, tá ok? Tá ok, pessoal? Vocês sabem, né? Eu só estou aqui porque vocês estão aí, senão eu não estaria aqui, tá ok, pessoal? Obrigado, pessoal, e até mais com novas dicas ou projeto para vocês. Até mais, pessoal.